Fala galerinha, aqui é o Cris Lima mostrando mais um vídeo sobre pacotes dos Respawnables. E hoje eu vou estar mostrando o pacote Papai Noel da Lareira, um pacote muito bom. E olha, a arma é a melhor, uma das melhores armas que eu joguei. Dano full, alcance full, precisão 75, agilidade 50. Agora vamos mostrar aqui os equipamentos. Olha. Barba Papai Noel da Lareira. Não chegue perto da lareira ao usar esta barba. Corpo. Casaco Papai Noel da Lareira. Um casaco que aquece o coração. Pernas, calças Papai Noel da Lareira. Você não sentirá frio com essas calças. Então vamos lá, galera. Fazer aqui nas missões. Vamos tentar fazer o máximo de pontos aí. Então, é isso aí, galerinha. Um pacote aqui. Foi uma gameplay muito rápida no Respawnables. Então, já se inscreve no canal que eu vou mostrar muitos canais aí pra vocês. Esse aqui é o segundo vídeo, né? O primeiro foi do especialista. Se tiver um ali, dá um like, me ajudar, se inscreve. E quando chegarmos a 200 inscritos, a gente vamos fazer um sorteio de conta. E eu que vou estar sorteando essa conta aí, entendeu? Valeu, galerinha. Obrigado. Dê um like, por favor, para ajudar o canal a crescer e tal. Tem o Facebook é Cris Lima, adiciona lá. Valeu, obrigado, tchau.